Fala pessoal, Lucas de volta aqui no GHX, seu canal de games e informática. No vídeo de hoje vamos fazer um unboxing dessa placa de vídeo aqui que chegou hoje pra gente, tá? Dia 11 de março. É uma placa intermediária, custa na faixa de R$ 2.300, R$ 2.600, dependendo da versão dela. Tem 6 GB de memória RAM. Vou deixar o link na descrição aí, tá? Onde o site que eu comprei. Também vou deixar na descrição o link da minha GTX 750 Ti que eu pretendo vender, porque não vai ter mais utilidade para mim, né? A GTX 660 é uma placa que roda qualquer jogo atual. E já vou logo dizendo para vocês que eu não resisti a abrir a embalagem de plástico aqui. Porém eu não abri a caixa, tá? Então como eu tô ansioso pra caralho, bora abrir essa caixa aqui logo. Pera. Primeiro você pode me ajudar com seu like e inscrição, sabe disso? A gente precisa melhorar essa estrutura aqui do nosso canal, né? Eu tô passando por um processo de mudança aqui, então não tenho estrutura ainda de estúdio pro canal. Mas isso é um projeto aí pro futuro, tá? Estão ouvindo cachorro latindo, música passando aí. Isso é normal para quem tá começando. Preciso da ajuda de vocês, beleza? Deixa o seu like, se inscreva no canal e deixa o comentário aí também. Ah, e outra coisa, tô precisando contratar um assistente aqui, tá? É verdade. Me ajudem aí. Então vamos lá, pessoal. Primeiro vamos começar falando aqui da caixa, né? É uma caixa de papelão aqui bem simples, mas é o padrão da maioria das caixas, tá? Eu tenho aqui uma caixa da GT 710, uma da 750 Ti e essa aqui que chegou agora. Todas são bem parecidas esse papelão, tá? Então, como eu estava dizendo, ela é 6 GB, GDDR5, DirectX 12, não é a versão Super e nem a TI, tá? É a versão mais comum dela, mas já é uma placa muito boa. Beleza? Aqui na parte de trás tem algumas informações em vários idiomas, japonês, italiano e tal. Bom, e aqui tem mais informações, pessoal, sobre os requisitos, tá? Mínimos recomendados aqui escrito na caixa, ó, aqui nesse cantinho, tá? A fonte que eles sugerem aqui, 450 watts ou mais. A minha aqui é uma fonte, não é uma marca top, é uma Kick-Ass de 600 watts, mas eu acho que é o suficiente, né? Então vamos lá, pessoal, vamos tirar essa belezinha da caixa. A caixa veio um pouquinho amassada assim, mas isso é normal, né? Isso acontece com todas as placas que eu comprei. Quero ver a embalagem de dentro aqui, se é bem feinha igual as que eu tenho aqui, ou é melhor, mais reforçada. Ó, parece... Cadê o foco? Pronto. Parece com a caixa da 750 Ti que eu tenho aqui da PCIS. Beleza. Agora vem a parte legal. Vamos tirar aqui esse forrinho. Ok, tá aqui a nossa amiguinha. Vamos ver o que vem na caixa primeiro. Manual do usuário. Bem simples, né? E só. Caramba, mais simples do que a PCIS, tá? PCIS minha veio com manual, veio com disco de instalação, que hoje também não é muito mais necessário, né? Um disco de instalação. Mas ela tinha pelo menos adesivos, né? Essa aqui não veio nenhuma folha de adesivos. Seguindo agora aqui para a placa de vídeo, tem aqui um certificado. Esse produto é certificado, blá blá blá. Pra quem não conhece, tá, pessoal? A Palit é uma marca muito conhecida fora do Brasil, que chegou no Brasil recentemente, tá? Ela também faz as placas da Galaxy, então não tenham preconceito com a marca, porque é uma das maiores marcas do mundo, que chegou no Brasil recentemente. E tem um preço bastante competitivo aí com as outras marcas. Então tá aqui, né, pessoal? Essa é uma versão de um fã só, tá? E é grande, viu? Enorme. Essa estrutura dela aqui é de plástico, tá? Bem simples. Ó, bonita ela, né?
A versão de 2 fãs custa uns R$300 a mais lá no site da Terabyte. As conexões aqui, como vocês podem ver, cadê? Foco. HDMI, DisplayPort e DVI, tá? Ocupa aqui 2 slots do gabinete, né? Os heat pipes aqui estão prateados, né? É estranho. Talvez seja um cobre banhado ou não, né? Já parti aqui para a parte de instalação dela, tá? Aqui, ó. Cadê o selinho? GTX 1660 Storm X 6 GB GDDR5, 192 bits, DVI, HDMI, DisplayPort. É isso aí. Então agora, pessoal, vamos partir aqui para a parte de instalação da nossa placa. Então, pessoal, tudo pronto aqui. Bora fazer a remoção aqui dessa GTX 750 Ti e fazer a instalação da nova placa de vídeo. E agora que eu percebi, cara, a placa de vídeo nova não vem nenhum parafuso desse aqui. Parede podia melhorar um pouquinho nisso aí. Vamos lá, desconectar os cabos. Destravar lá embaixo, né, na conexão do PCI Express X16. E agora é só puxar ela para cima aqui. Ainda vem ela. Isso aí. Beleza. Tá um pouquinho empoeirada. GTX 750 Ti da PCIe, tá? Vou estar anunciando essa placa aí. Ó, tem entrada HDMI, VGA e DVI, tá? A carcaça aqui é de alumínio, tá, galera? Não pense que é metálica, não. Tem acho que não tem nenhum ano de uso essa placa aqui, tá? Vocês podem olhar aí, eu vou estar postando um vídeo do dia que eu instalei essa placa, tá? Do unboxing dela. Então agora, para finalizar o nosso upgrade aqui, vamos estar fazendo a instalação da GTX 1660 da Palit. Cara, eu tô vendo um problema aqui. Eu tô achando que essa parte aqui tá muito alta e deve estar pegando do outro lado da carcaça do gabinete. Parece que essa chapa aqui, ó, ela tá pegando lá do outro lado e não tá deixando ela descer mais para encaixar. Apesar de que já encaixou, já consigo travar aqui o PCI Express, ó, travei. Pessoal, acho que já tá na hora também de trocar esse gabinete aqui, porque é um gabinete bem velhinho, bem antigo, onde eu comecei a montar essas peças aqui, né? Vamos ver se eu consigo colocar um parafuso aqui. Coloquei o parafuso, mas recomendo vocês não fazerem isso, tá? Isso aqui vai ser temporário, porque eu pretendo também trocar esse gabinete. Beleza, pessoal, placa de vídeo instalada aqui na placa-mãe. Vamos reconectar os cabos. Então é isso, pessoal, tudo instalado aqui. A gente vai ligar aqui, instalar os drivers, né? E vamos gravar aí uma gameplayzinha aí, uns testezinhos, pra gente ver como é que vai ficar, beleza? Volto já. Aquele momento mais tenso, vamos ver se vai dar vídeo. Vamos ligar a televisão, não tem como, né? Opa! Deu vídeo, hein, galera? Deu vídeo. Maravilha. Isso aí, maravilha. Ainda tá precisando dos drivers, né? Mas é isso aí.